Ah, eu sou a menina dos gatos, né? Eu sou louca pelos gatos e eu levo os gatos pra rua. Ah, a gente resolveu colocar no muro toda essa mensagem, né? Pra molecada, pra todo mundo. De uma forma feliz, né? E fazer com que as pessoas olhem de outra forma a arte de rua e incentivar também a molecada a olhar pra arte e querer fazer arte. Expressar através da cor e dos traços. Para mim é uma honra poder trazer a minha arte para a criançada. Vejo como uma semente, sabe? Porque a gente curte muito fazer as coisas para as crianças. Então, estando no lugar certo, né? Eu acho que vai nascer muita coisa boa daí, né? Além da gente ser um grande fã, a minha arte sempre me possibilita conhecer as pessoas que admiram. Essa não é a primeira vez, tenho certeza que não vai ser a última. Mas de vir aqui conhecer um pouco mais de todo esse projeto social, que tem o maior cuidado com a Baixada aqui, o lugar de origem do Neymar, né? Onde todo projeto é feito para a comunidade, se preocupa desde a criança até os pais e até os avós dessa molecada. Então é admirável isso daí mesmo. Isso daí foi bem legal para a gente tentar transmitir o máximo desse cuidado no desenho. Então a gente tentou detalhar ao máximo isso daí e desenhar e ilustrar para a galera toda essa atividade. Espero que isso sirva de motivação para eles desenharem, estudarem um pouco de arte e que seja um caminho legal para ensinar arte para essa molecada, né? Que muitas vezes não tem contato com uma exposição, uma galeria, um museu, mas está constantemente vendo arte na periferia, grafite nas paredes. Então nós estamos aqui tentando mostrar um pouco dessa técnica para essa galera.